Estamos hoje aqui na celebração dos 45 anos do Sindaeres, que é o Sindicato dos Administradores do Estado do Rio Grande do Sul. O grande destaque aqui é o CRARS, que é o Conselho Regional de Administração do Estado do Rio Grande do Sul, a sua conselheira Mônica Conto. 45 anos de muita visibilidade, de muita representatividade e também de muita credibilidade. Uma mensagem para esses 45 anos, Mônica. Eu desejo que o Sindaerex tenha uma vida longa em defesa de nós, profissionais de administração, e em parceria com o Conselho Regional de Administração, porque juntos nós proporcionamos uma cidade, uma sociedade, onde os profissionais atuam legalmente e também os profissionais tenham direitos, tenham benefícios e possam atuar de forma positiva para todas as pessoas e para as empresas. Nós vivemos um momento de muita transformação, de muita conexão, uma velocidade onde as coisas mudam, os conceitos mudam 24 horas numa velocidade exponencial, não é isso? Exatamente, então por isso é importante que nós como profissionais de serviços técnicos estejamos constantemente nos aperfeiçoando, buscando melhorar as nossas técnicas para oferecer para a sociedade. Todas essas novas ferramentas. Exatamente, a gente tem que estar de olho nas inovações para oferecer para as empresas o melhor que há, o estado da arte da administração. E a inteligência artificial está invadindo todos os setores e todas as profissões indiscriminadamente, né? Mas vamos lembrar que o que importa são as relações humanas, porque por trás de uma inteligência artificial estamos nós, tem pessoas. São pessoas indispensáveis. Obrigado. Exatamente. Obrigada.